Olá! Hoje nossa aula é Natureza e Sociedade, o livro verde. Nosso assunto é jardim, horta e pomar. Jardim, horta e pomar. No jardim encontramos flores, ó, um jardim bem florido, encontramos flores. Na horta encontramos verduras e legumes, ó. Horta é onde encontramos verduras e legumes. E o pomar é onde encontramos árvores que nos dão frutos. É o pomar, onde tem frutas. Nessa página, vocês vão ligar os nomes até os desenhos, ó. Horta, jardim, pomar. Pomar é onde dá frutas. Jardim é onde tem flores e horta, vegetais e verduras. Nessa página, vocês vão levar a vovó até o jardim, ó. Levar a vovó até o jardim, onde tem flores. Levar seu Antônio à horta, ó. Seu Antônio até a horta. E Lucas até, ó, o pomar, onde tem frutas. Amanhã é 19 de novembro, o dia da bandeira. Então, vocês vão fazer essa atividade aqui, ó. Marcha, soldado, cabeça de papel, quem não marchar direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, a polícia deu sinal, acode, acode, acode a bandeira nacional. Amanhã é dia da bandeira, ó menininho com a bandeira do Brasil. Aqui embaixo vocês vão pintar as cores da bandeira, certo? Verde. Tá vendo? É o retângulo, ó, vai pintar o retângulo de verde. Amarelo é o losango, isso é a parte do meio, ó, amarelo. Azul é o círculo e branco vai deixar essa parte aqui onde tem escrito Ordem e Progresso, que é o slogan da nossa bandeira do Brasil, Ordem e Progresso. E sexta-feira, dia 20, ó, dia da consciência negra. Por muito tempo, os africanos sofreram maus tratos por causa da cor de sua pele, porque eles eram negros. Mas isso não pode acontecer mais. Devemos respeitar todos, independente da cor da pele, pois todos nós somos seres humanos. Isso aqui a Pro vai falar na live com você, viu? Porque na live a Pro vai trabalhar o projeto, né, da consciência negra. Pinte com cor preta uma mão e a outra com giz de cera branco, ó. Uma mão preto, simbolizando o negro, e outro branco, simbolizando a pessoa branca. E mostrando que a cor não separa ninguém, não faz ninguém melhor do que ninguém. Somos todos iguais. E essa página aqui, ó, no dia 20 de novembro, comemora-se o Dia Nacional da Consciência Negra. Essa data foi escolhida em homenagem a Zumbi dos Palmares. Zumbi dos Palmares foi o líder dos negros de todas as raças. Aqui, ó, vocês vão pintar Zumbi dos Palmares. Do jeito que vocês quiserem, do jeito que vocês imaginarem que ele seja, vocês pintam. E na live a Pro fala mais sobre a consciência negra, viu? Beijo!